menos no dia 15 de outubro de 2015, a me dizer estas coisas que acontecerão para cumprimento e testemunho de seu poder e onipotência. Virá sobre o Brasil desespero, como nunca antes pessoas andarão de um lado para o outro em busca de alimento, com seus objetos a trocarem por comida. Nunca em tempo algum houve tantos suicídios pelo desespero e caos. Pessoas se amontoando em lugares em busca de socorro. Haverá filas enormes e nelas choro e contendas por causa de água. Cidades em São Paulo, em 2016, serão abandonadas e outras ficarão em ruínas. Pessoas em choro, andando de um lado para o outro, procurando refúgio e um lugar para morar. Dizendo, acabou tudo, acabou, não temos nada. Se ouvirá gritos de crianças, choros de mães e lamentos de pais, pois o próprio leite não se achará. Virá sobre as cidades de Vila Velha, Ibatiba, Iúna, Santa Marta, Iconha, Soterama, Colatina, no estado do Espírito Santo, e em Betim, parte de Belo Horizonte, Mantena e Durandé, Ouro Preto, em Minas Gerais, Ribeirão Preto, e em alguns lugares de São Paulo. Haverá nessa cidade chuva tão forte que arrasarão casas. Telhados serão levados com a força de um vento que virá tão forte que arrancarão árvores, postes e produzirão dor e desespero. Casas cairão matando e desaparecendo com muitos. Granizo virá e ferirá muitos. Pedras de gelo como nunca se viu e os trovões que virão em seu estrondo farão as casas tremerem e apavorarão a muitos, pois o som igual de tal força nunca se ouviu. Raios matarão a muitos, tanto animais quanto homens. Sobre o estado da Bahia virá um vento que trará o deserto. Casas serão deixadas às pressas por causa do vento de areia. Sobre a cidade de Florianópolis virá dor de muitas mortes. No estado do Rio de Janeiro, Deus me fazia ver as ruas tomadas pelo exército e militares, e muitos corpos em um gemido de dor na população que será notícia em todo o mundo. Em muitos lugares, pessoas desmaiarão, desfalecendo com um calor que nunca foi sentido. O calor virá tão forte que muitos morrerão. Crianças em milhares, doentes, idosos, há centenas e centenas morrerão. Uma torrente de água muito forte virá sobre o município de Irupi, abrindo uma cratera e trazendo destruição, e uma morte abalará todos, pois esse será também governante, e sua política trará sangue às mãos de alguns. Em muitos lugares do Brasil, como Londrina, lugares do Sul, sofrerá nas mãos de um povo que não nasceu falando nossa língua. Eles trarão violência e dor. O estado de Goiás terá sua terra ferida com um vento seco que trará esterilidade e seca terrível. Muitos plantarão e não verão suas sementes brotarem. O sol irá produzir feridas, queimando as pessoas, trazendo dor. O mar invadirá em São Luís do Maranhão, Recife e Maceió, lugares que nunca havia chegado, destruindo barreiras, casas e grandes construções. Breve, pessoas venderão tudo quanto possuem para comerem e beberem. Muitos ainda dirão e arrependerão por terem gastado suas reservas. Muitos se ajuntarão como nunca antes e partirão em direção da Amazônia, em Rondônia, Acre e Mato Grosso. No estado do Espírito Santo, em Santa Maria de Jetibá, Santa Maria, Domingos Martins, Afonso Cláudio e Santa Leopoldina, o povo de língua alemã viverão um sofrimento como seus antepassados na guerra. Verão seus direitos ao trabalho tomados. Muitos se matarão. Outros andarão por suas terras desolados e confusos sobre o que fazer. Muitos passando a mão na terra e dizendo, meu Deus, como pode isso acontecer? Caminhões e mais caminhões sendo vendidos e entregues para pagar dívidas. Na região do Caparaó virá dias que se amontoarão grandes montes de pés de cafés cortados, tratores revirando a terra, lavouras por completas secas, destruídas, tão secas que o próprio vento as tombará sobre a terra. Poços serão abertos, água será encontrada, mas em pouco tempo secará. Muitos e muitos animais morrendo de fome. Os anos que se vêm sobre vós, diz o Senhor, será de um lamento profundo de arrependimento. Quem antes era senhor, serão servos trabalhando onde mesmo eram senhores. Virá de muito longe uma doença, e essa fará muitos se esconderem em suas casas.
doença que manchará a pele e de morte sofrida ferirá muitos. Tal doença aparecerá sobre a terra e virá de caminho rápido ao Brasil. Quem hoje tem muito e se gloria por tal, virá em breve o dia que os homens serão iguais. Todos se ajuntarão pelas ruas em multidões enfurecidas e desorientadas, afundadas em confusão e lutas. Brasília será partida ao meio e se levantará um homem que muitos odiarão, pois sua mão será pesada. Um caixão coberto com a bandeira será notícia em todo o mundo. Em breve se ajuntarão as nações do mundo sobre o mesmo teto, onde se prenunciará, com suas medidas, os caminhos do fim. Virá do norte um clamor tão grande que abalará os céus e a terra. Tem Deus escolhido o norte para dar-lhe autoridade, pois no Brasil um castiçal tem sido colocado no norte. E de lá virá grande voz de salvação. De lá se acenderá uma grande chama. Um exército no mundo será temido como nunca outro foi, pois não se imaginava sua força, e ele vai ferir a muitos, mas será derrotado. Ruas se amontoarão de sangue, bombas irão chover sobre suas cabeças como chuva de fogo e enxofre, e Israel será engrandecido mesmo ferido. Do espaço virá uma ameaça que farão os homens se entregarem ao desespero e ao terror. Deus irá ferir a cidade de Venda Nova do Imigrante e a cidade de Muniz Freire, pois seu pecado é abominação diante dos olhos de Deus. Tirarei do meio de vós a alegria. Suas festas se transformará em luto e abaterá sobre muitos o medo, pois pensam me servir, mas não os conheço em suas práticas pecadoras. Tudo isso acontecerá. Depois muitos dirão: a paz chegou, tudo está como antes, os rios se encheram novamente. Não enganeis, a paz e o alívio será passageiro como o vento que se vai. Virá muito em breve um grande despertamento entre vós, disse o Senhor. Encherei a muitos de tamanho poder e autoridade, que trarão temor até aos incrédulos. Irei com minha glória e inundarei as multidões, e com choro e lágrimas verão minha glória. Sinais serão vistos como nos primeiros dias. Muitos se prostrarão e reconhecerão que eu sou Deus. Tudo isso acontecerá, pois é chegado o fim. Tenho contra vós, diz o Senhor, que me deixastes trocando-me pelos seus interesses. Quantos de vós, iludidos e cegos, distantes de mim, pensam me servir? Pois o orgulho e a soberba possuíram o vosso coração, de maneira que não sou mais senhor neles. Tempos virão que somente os fiéis que não se corromperam e não se entregaram às coisas desse mundo suportarão. Chegará o momento que a verdade será revelada e as obras encobertas serão reveladas e expostas a todos os olhos. Deixai o vosso pecado, a vossa idolatria, assim diz o Senhor, e voltai-vos a mim. Sobre vós operando sinais para testemunho, que estou no meio de vós e que sou o grande eu sou. Somente assim suportarão os dias que vêm sobre vós, e esse tempo não será ainda a tribulação que virá sobre vós. Haverá dias que muitos não suportarão suas próprias camas, pois o sono não terão. Tudo porque me deixaram, as lágrimas se misturarão em sorrisos. A dor com minha glória, e o meu espírito produzirá em vós o desejo ardente pela santidade. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz. Disse-me ainda: não seles as palavras da profecia deste livro, porque próximo está o tempo. Quem é injusto, faça injustiça ainda. E quem está sujo, suje-se ainda. E quem é justo, faça justiça ainda. E quem é santo, santifique-se ainda. Eis que cedo venho, e está comigo a minha recompensa, para retribuir a cada um segundo a sua obra. Eu sou o Alfa e o Ômega, o primeiro e o derradeiro, o princípio e o fim. Bem-aventurados aqueles que lavam as suas vestes no sangue do Cordeiro, para que tenham direito à árvore da vida e possam entrar na cidade pelas portas. Ficarão de fora os cães, os feiticeiros, os adúlteros, os homicidas, os idólatras e